Vamos voltar a falar com a Natália Mendonça, ela que está de volta com a gente, né? Vai trazer informações aí sobre o cantor Regis Danese, né? Para você que está acompanhando, ele sofreu um acidente ontem, né? Quando estava a caminho da cidade de Ceres, no Vale do São Patrício, ali passando, quando chegava próximo a Jaraguá, ele acabou batendo a caminhonete que dirigia em um caminhão, né? Ficou ferido. Aí foi trazido para Goiânia e a Natália vai atualizar, né, as informações para a gente aí. Pois não, Natália? Exatamente, Luares. Eu continuo aqui na parte de baixo do UGOL, que é o hospital para onde o Regis Danese foi trazido, onde, inclusive, ele fez essa cirurgia e continua na UTI. Agora há pouquinho, alguns minutos, a equipe do hospital emitiu uma nota, já teve, inclusive, uma coletiva de imprensa mais cedo, mas agora tem uma nota médica, né, que fala ali do estado de saúde dele mais recente. Para quem não sabe, na verdade, Regis Danese se chama João Geraldo Danese Silveira, e aí eles colocam com o nome original aqui, conhecido como Regis Danese, está internado na UTI da unidade, isso a gente já falou, né? Ele foi para essa UTI por causa da cirurgia, que é considerada uma grande cirurgia. É um procedimento comum. O estado de saúde dele agora é regular, ele está consciente, está acordado, conversa ali com os enfermeiros, com as pessoas que entram dentro da UTI e está respirando espontaneamente. Até agora, a família não viu Regis Danese. A expectativa é que esse encontro aconteça às 4 horas da tarde, que é o horário de visitas da UTI aqui do UGOL. Mais cedo, a filha dele, de 14 anos, a Brenda, que também está aqui em Goiânia, inclusive, ela veio com o Regis Danese, veio com a mãe, porque eles estão lançando, ou seja, a Brenda está se lançando no meio musical. Então, a Brenda veio também para participar de entrevistas em rádio, TV, aquela coisa toda, né, de quem está lançando carreira musical. Ela postou um vídeo nas redes sociais falando, né, que está todo mundo tentando entrar em contato com eles, que eles não estão conseguindo responder, que isso é muito difícil, mas pedindo para que o pessoal tenha cautela, principalmente em relação às informações. Vamos ver esse vídeo da Brenda. Essa madrugada, meu pai realizou a cirurgia. Volta para mim. Ele tá na UTI agora, mas eu ainda não consegui falar com ele, porque a UTI a gente não pode entrar, mas a gente vai tentar ver ele mais tarde. E continuem orando, por favor. Muito obrigada pelas orações, que Deus abençoe. A Brenda é muito doce, né? E o jeitinho dela falar realmente passa essa calma. E tá tudo bem mesmo, viu? Foi o que os médicos explicaram. O acidente foi feio, os ferimentos também foram graves, tanto é que precisou de cirurgia, mas agora tá tudo tranquilo, ele segue se recuperando. De acordo com os médicos, Oloares, de uma forma até um pouco mais grosseira para explicar pro pessoal de casa, o intestino delgado do Regis Danese se rompeu, então eles precisaram costurar esse intestino. Foi basicamente essa a cirurgia. Ele tem uma fratura no antebraço e aí sim não precisou de uma cirurgia imediata, isso ainda vai ser avaliado, alguma coisa no punho também, tudo isso segue sendo avaliado, mas o principal, de mais urgência ali, foi resolvido. Ele deve permanecer na UTI ainda hoje, provavelmente amanhã segue para o quarto, Oloares. E vendo o carro, né, Natália, do jeito que ficou ali, gente, foi por um milagre mesmo, o carro não bateu de frente com o caminhão, foi raspando no caminhão, tanto é que só o lado do motorista, né, o irmão dele que estava no lado como passageiro, não se feriu, mas vendo o carro ali, realmente foi mais um milagre na vida do Regis, né, então fica aí. Natália trazendo, acompanhando aí todos os detalhes, né, qualquer novidade, ela volta a nos chamar aqui.